Você já ouviu falar em blefarite? E hoje eu quero te explicar um pouquinho mais sobre esse assunto, os principais tipos, mais detalhes, explicar também como que a blefarite pode causar olho seco. Meu nome é Gilson e eu sou oftalmo aqui em Belo Horizonte. De uma forma mais geral, blefarite é um termo que a gente usa para poder denominar uma inflamação na pálpebra. A blefarite crônica é uma condição muito comum. Olha, é tão comum que muitas pessoas podem estar com isso agora, assistindo esse vídeo e nem imaginam que estão com blefarite. Bom, mas em termos de características gerais, a blefarite geralmente ela é bilateral e simétrica. E a forma de classificar muda de acordo com a localização e também com o que está causando. Os principais tipos são blefarite anterior, posterior ou então uma combinação desses dois tipos. A blefarite anterior vai existir quando o processo inflamatório acontece na região da base e nos folículos dos cílios. É nessa região da pálpebra. Essa divisão ela é mais complexa do que isso, mas eu estou tentando resumir de uma forma fácil para você entender. O tipo anterior pode ser estafilocócico, que é uma bactéria, e que dá mais crostinhas, umas crostinhas mais duras. E pode ser também seborreico, com umas crostinhas mais moles, e elas são mais gordurosas também. Ou então, uma mistura dessas duas formas. Bom, agora eu vou passar para você a patogenia. Patogenia é o mecanismo de formação, é a maneira como uma doença se forma, ou se desenvolve no organismo da pessoa. E falando nisso, eu quero deixar para você uma pergunta. Você acha que seria possível uma pessoa não ficar doente? Será que isso é possível? A pessoa não adoecer? Uma saúde perfeita sempre? O que você acha? Qual que é a sua opinião sobre isso? Bom, a blefarite seborreica, ela está muito ligada à dermatite seborreica. E alguns pesquisadores descobriram também que ela tem uma ligação com uma bactéria que chama Corynebacterium acnes. Essas bactérias atrapalham a formação de uma substância oleosa que é produzida nessa região. Essa substância ela faz parte do nosso corpo. Já a blefarite posterior tem uma ligação com uma disfunção da glândula de meibômio. E essa glândula produz também uma substância oleosa e que vai ajudar a proteger a nossa lágrima, evitando que ela evapore. Se a nossa lágrima não tivesse esse componente oleoso, toda a água da lágrima ia evaporar de uma forma muito mais rápida. Isso, inclusive, é uma das causas de olho seco. É importante deixar bem claro aqui. Essa substância lipídica, ela precisa estar presente na lágrima. Ela faz parte da composição da lágrima, mas ela precisa estar na quantidade correta. Naquela, eu posso dizer que seria uma proporção justa, a proporção correta dentro da lágrima. Esses pacientes, muitas vezes, eles têm também um problema chamado rosácea, que acontece na face. A pessoa fica com uma vermelhidão muito intensa, uma vermelhidão no rosto. E como existe uma relação muito próxima entre essas duas situações, entre as pálpebras e a superfície ocular, a blefarite crônica pode causar problemas sérios na conjuntiva e na córnea também. E geralmente os sintomas são queimação ocular, irritação, sensação de areia nos olhos, fotofobia, que é aquela dificuldade com a luz forte, e uma formação de umas crostinhas, com uma vermelhidão na borda palpebral. É bastante comum esses sintomas serem mais evidentes no período da manhã, ou seja, é comum a pessoa acordar com aquelas crostinhas, parece umas caspinhas nos cílios, e isso pode ter alternância entre fase de melhora e fase de pior, ou seja, tem época que fica melhor e tem época que vai piorando um pouquinho. É assim mesmo, vai alternando. E isso muitas vezes faz com que a pessoa acabe confundindo um pouco e a pessoa nem procura atendimento. A pessoa pensa assim, bom, já que melhorou, eu nem vou procurar mais um médico. E precisa ir, é importante ir ao médico. Tem que fazer o diagnóstico correto. E o tratamento vai variar de acordo com o tipo de blefarite. Eu quase sempre oriento também a pessoa procurar o dermatologista, para ter certeza que não tem nenhuma outra alteração de pele, porque também é comum a pessoa ter. Tudo isso que eu acabei de falar tem relação com a idade, a parte hormonal, herança genética e a época do ano. Alguns meses é mais comum a pessoa ter isso. E isso tem a ver com a temperatura do período que a gente está vivendo. Como são vários tipos de blefarite, as complicações também podem ser diferentes. A gente pode encontrar ordeolos externos, e isso acontece por causa de infecções de umas glândulas que chamam glândulas de Zeiss e de Moll. Pode acontecer também instabilidade do filme lacrimal, ou seja, a pessoa começa a ter uma sensação de irritação ocular muito frequente. Hipersensibilidade às toxinas estafilocócicas, que podem causar conjuntivite papilar, que é um tipo de conjuntivite.
pode ter também epiteliopatia puntata, e isso é como se fossem microferidinhas na córnea. E podemos encontrar também ceratite marginal. Isso também acontece na córnea, só que na parte periférica. Bom, o tratamento quase sempre envolve o uso de antibióticos. Em algumas situações, só em forma de pomada. Em outras situações também, pomada, colírio, até mesmo uso oral a gente pode prescrever. Quase sempre é necessário fazer uma higienização. A gente orienta a pessoa a fazer isso limpando a borda palpebral e os cílios também. E para isso, existem medicamentos que ajudam nessa prevenção. Muitas vezes eu prescrevo também o uso de shampoo infantil diluído para poder fazer essa limpeza. E essa limpeza vai retirar essas crostinhas. E isso vai melhorar muito o quadro clínico. Eu sempre oriento também para que os meus pacientes façam isso de uma forma suave, para evitar que a pele dessa região fique mais sensível e possa acabar também tendo pequenas feridinhas na pele. Então, não pode fazer essa limpeza com força. Precisa fazer de forma delicada e, de preferência, usando um cotonete. Na posição horizontal, assim, dessa forma, tem que fazer a limpeza desse jeito. E por último, muito importante também e o mais simples, compressas mornas, em torno de 4 vezes por dia, 15 minutos cada vez. A gente faz isso para poder ajudar a limpar os cílios, para fazer aquela secreção sair dos ductos de uma forma mais fácil e evitar que essa secreção endureça e acabe causando o entupimento da glândula. Quando acontece esse entupimento desse sistema todo, isso acaba formando um calásio. Por exemplo, é muito comum precisar fazer uma pequena cirurgia para conseguir resolver de forma completa. Mais uma vez, essas compressas com água morna são muito importantes nesses casos. E dependendo do caso, eu prescrevo também uso de ômega 3 em forma de cápsulas. Isso vai ajudar a regular muito o funcionamento dessas glândulas. Um detalhe que precisa ser lembrado, fazer uma avaliação oftalmológica de rotina, pelo menos uma vez por ano. É o seu médico que vai poder prescrever tudo isso. Bom, eu quero deixar aqui também duas dicas muito importantes sobre blefarite, muito importantes mesmo. Primeiro, existe uma relação muito próxima entre a blefarite e o olho seco. Então, toda pessoa que sente irritação nos olhos, a gente precisa lembrar de afastar essa possibilidade. Primeiro, por ser comum, e segundo, por causa da quantidade de sintoma que pode causar. Então, é muito importante. Já a segunda dica é o seguinte, blefarite e lente de contato. Essas duas coisas são inimigas. Então, é muito importante. Para aquela pessoa que quer usar lente de contato, precisa passar pelo especialista antes. Porque se a pessoa tem blefarite, mesmo que em forma leve, precisa tratar primeiro. Bom, é isso. E se você gostou realmente do vídeo, divulga, compartilha, isso é importante. E para quem quiser, o Instagram está cada vez com mais conteúdo. Para quem gosta de saúde, prevenção, coisa do dia a dia mesmo, vale muito a pena. Confere lá. Eu tenho deixado todo dia algum tipo de orientação. Tá bem legal. E é isso. E para quem quiser saber mais, algum detalhe, alguma coisa, algo que faltou, deixa aqui nos comentários. Um grande abraço e até o próximo!